Écoutez les gens. Ciao. A vu que tu es là? Ciao. Comment est-ce? Je Ja? Ja, jag får du en om bli så. Окей, я прикатачу. Так. Что за стол? Чао, парни. Да, Лиса, мужик, Лиса. Salut. Salut. Un peu moins, un peu moins. Stop the day. Thank you.
Prontinho. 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 Tá bom. Tchau. Puxa, não. Minha mãe foi andar pra ti, velho. Tá louco. Minha mãe. É muita coisa. Aqui, ó. Aqui, ó. Que é de ver, ó. Thank you.